Eu acho que é legal quando a arte possibilita várias interpretações. Não é só você gostar de arte, mas você conseguir abstrair o teu gostar para você poder entender outras tendências de arte. Eu acho que o papel de um artista é gostar de tudo que possibilite a ele plasmar a ideia de criar alguma coisa. Eu acho que é através da experiência e do erro que possibilita a gente criar trabalhos bem interessantes. Não existe uma verdade em arte, não existe uma linguagem. Existem linguagens e linguagens, artistas e artistas. E claro, tem aquele artista que ele é um artista mais intelectualizado e outros não. O que a gente acha assim, do trabalho da gente é sempre uma ficção. Agora, que cada um enxergue a sua própria história dentro daquilo ali, que cada um tenha a sua identificação em cima daquilo. É claro que às vezes as pessoas olham, elas não leem nada, elas só veem a superfície do trabalho, né? Mas você não pode querer que todo mundo entenda de tudo, isso é muito complicado, né? Elber Savietto, 58 anos.